caldeirão ali. Boa noite. Vamos ver os milho. Boa noite, vai compartilhando. Boa noite. Do TikTok, você vai compartilhando, tá? Você do Instagram, marca 3 pessoas para me atender você. Você do TikTok, compartilha nas redes sociais, do Face, do Telegram, do WhatsApp. Você do Facebook, compartilha no grupo do Facebook, do Telegram, do WhatsApp. E no YouTube, você se inscreve e dá o like, tá? Não esqueça de colocar o copo com água para ser energizado. Coloque o teu copo com água. E você pode colocar o teu copo com água e sal, se você quiser, claro. Você não é obrigado a nada. Por favor. Copo com água e sal para tirar negativa, tá? Realiza o que, que você está querendo, a pergunta, os pedidos dessa noite. Eleve teu pensamento a Deus, a nosso Senhor Jesus Cristo, ao teus orixás, aos santos, ao teu anjo da guarda, a todas as vibrações positivas. Fazer o ritual da fartura, da prosperidade, na linha do cigano de Oxóssi de São Cipriano. Boa noite. Boa noite para quem é de boa noite, bom dia para quem é de bom dia.
a você evangélico, a você católico, espírita, a você do Candomblé, da Umbanda, a você da Sexinuê, da Rosa Cruz, a você, irmão da maçonaria, os veneráveis, irmãos que administram um exército de homens no mundo, a você, numerólogo, cabalista, metalista, a você de várias denominações, a qual você segue o meu mais profundo respeito. A você, ateu também. Ninguém é obrigado a acreditar em nada, não. Deus te fez livre. Não tem problema se você duvida dele. Ele já sabe que ele é fodido. Cada um sabe no que acredita e a hora que precisa. Na hora que o bicho pega, Deus aparece em 2 minutos. Então não tem problema. Boa noite. Vibrações positivas para você. Vai mentalizando. Mentalize 3 amigos, 3 pessoas que estão precisando. Que estão no hospital, ou que estão desempregados, ou que estão com problema de alcoolismo, ou está com problema de droga, ou a pessoa está precisando de emprego, ou precisando de dinheiro, ou está com problema sentimental no amor, na família, nos negócios, na justiça. Mentalize. Boa noite. Os lados financeiros, sexuais, sentimentais, a família, mentalize. Faça a sua mentalização com fé. Mas faça a tua parte, não fica aí esperando, achando que Deus é teu capacho, não. Faça a tua parte também. Corra, acredite, com humildade e com amor, tá? Que a vida ensina. Vai mentalizando. Para descarregar a tua casa, a tua empresa, o teu escritório, os teus negócios. Vá mentalizando. Produção, pode começar. Deus, nosso Pai, que tendes poder e bondade, dai força àquele que procura a verdade. Ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Dai ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia, ao órfão o pai. Senhor, que vossa bondade se estenda sobre tudo o que criastes. Piedade, Senhor, para aquele que não vos conhece. Esperança para aquele que sofre. Que vossa bondade permita aos espíritos consoladores derramarem por toda a parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber nas fontes fecundas e infinitas e todas as lágrimas secarão. Todas as dores acalmar-se-ão. Um só coração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento e amor. Como Moisés sobre a montanha, nós vos esperamos com os braços abertos. Ó poder, ó bondade, ó beleza, ó perfeição, queremos de algum modo alcançar a vossa misericórdia. Deus,
Dai-nos a força de ajudar o progresso a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura. Dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade que fará das nossas almas o espelho onde se refletirá a vossa imagem. Produção, linda prece de Cáritas, uma faísca do amor de Deus pode abrasar a terra, mentalizando para a cura do coronavírus, que vem a vacina. Só lembrando você que os Estados Unidos já vacinou quase 40 milhões de americanos, e aqui, infelizmente, a palhaçada continua, né? A brincadeira ainda continua, né? Lembrando vocês que o Cristiano Santos teve internado, apresentador e vereador de Curitiba, e ele saiu, quase morreu, e ele falou que o coronavírus não é uma gripezinha. Se cuidem, e em vez de quererem investir em pedágio para tirar dinheiro do povo, vamos pegar o dinheiro e comprar vacina, meu povo. Vamos, políticos, para de palhaçada e brincadeira. Estão preocupados, gastaram 3 bilhões para negociar o presidente da Câmara dos Deputados, no Senado, e o povo morrendo. Estados Unidos já vacinou quase 40 milhões de americanos. O Brasil, quanto? Vamos continuar nessa palhaçada? Vocês são genocidas? Hitlers disfarçados? Cadê os apresentadores que defendiam o povo? Cadê os políticos? Cuidado, hein? Você, político genocida, não vai se reeleger. As almas não vão deixar. Muita gente chorando aqui na terra e muitas pessoas morrendo por descaso. E o genocídio é muito grande. Terá um castigo muito grande. Atenção, políticos. Os senhores compram essa vacina. Os Estados Unidos falaram tanto do John Biden, já são quase 40 milhões, tá? Então prestem atenção. Muita... Eixo, que aqui na terra vive, lutem para que haja dias melhores, que felicidade e união para os homens. Lutem pelo entendimento e compreensão da vida humana.